ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا وقال النبي عليه الصلاة والسلام لله أفرح بتوبة عبده من أحدكم سقط على بعيره وقد أضله بأرض فلات أو كما قال عليه الصلاة والسلام Prezados irmãos e irmãs, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nós vivemos num mundo em que todos nós nos fazemos de vítima em cada situação da nossa vida. Tudo que acontece ao meu redor, alguém é culpado. Então nós temos a mentalidade de vítima de tudo que acontece ao nosso redor. Mês de Ramadã, por exemplo, se a comida não está pronta de iftar, quem é culpada? É a esposa, é a filha. No serviço, o patrão faz de vítima que não há movimento na loja. Esses meus trabalhadores também, olha, um está no celular, um está a dormir. É por isso que não anda. Eu sou culpado, eu sou inocente. Eles são culpados. Na escola, o teacher, o professor diz, os alunos de hoje não são como do passado, não prestam, por isso que não passam de classe. Os alunos, esse nosso teacher aqui, não vem para a turma, não vem dar aulas, fica no celular. Professor, culpa aluno, aluno, culpa professor. Marido, culpa mulher. Em casa, quando há problema, o filho, a mulher diz o quê? Idênticos ao pai. Filho de peixe sabe nadar. Igualzinho. Então, quando há problema num filho, a esposa culpa quem? Culpa o marido. E o pai diz o quê? Saiu igualzinho ao meu cunhado, sabe? Puxou o sangue da mãe. Então, várias desculpas que a gente vai dar. Olhamos para o nosso, para o governo culpa a população culpa o governo, e vamos continuar até a hora de enxá a dar exemplos. A minha pergunta é, meus queridos irmãos e irmãs, quando é que vai chegar a altura que eu vou falar assim, meu filho não anda no sharia, meu filho não está no caminho certo, não é minha esposa, não é mais ninguém, eu sou o culpado da fita. A culpa é minha. A loja não anda, não há movimento, não são meus trabalhadores funcionários. Eu, como boss, não sou exemplar. Subhanallah. A população pensar não é o governo, nós é que somos, estamos a pecar. O governo pensar é nossa culpa. O dia que cada um de nós assumir a sua culpa, inshallah, haverá muita mudança. É fácil reclamar, mas alguém tem que acender a vela. Alguém tem que dar o primeiro passo. Por isso, prezados irmãos, tudo o que acontece na nossa vida, cada um deve examinar as suas ações. Devemos fazer um check-up das nossas ações. E Allah, onde é que eu pequei? Onde é que eu pisei na bola? Allah subhanahu wa ta'ala menciona no Sagrado Coran a passagem do profeta Suleiman alayhi salam, o profeta Salomão. É dito, quatro homens mais ricos existiram na face da terra. Para o nosso conhecimento, a gente não faz parte. Alguém vai pensar, eu, Sheikh, estou lá, né? Não, não está lá. Porque já passaram. Um foi dois crentes, dois descrentes. Os crentes foram Suleiman alayhi salam e Dhulqarnayn. A passagem está no Coran dos dois. Subhanallah. E outros não muçulmanos, um foi Qarun e outro foi Bukhtinassar. Ok, Suleiman alayhi salam, profeta Salomão, para vocês terem uma noção da riqueza dele, o avião dele, hoje, cada estrela, cada jogador tem o seu privado. Suleiman alayhi salam, qual era? Era o vento. Era o vento. Quer ir para a Índia agora? O vento vem, leva Suleiman e vai. Qual era a tropa do profeta Salomão? Eram jinat, os pássaros. Passagem longa. Suleiman alayhi salam tinha tudo no seu controle. Pássaro, os jins, tudo na sua mão. Certo dia, ele notou a ausência de uma da polpa.
Hudhud. Olhem para a expressão do Coran. Allah Ta'ala diz: E o profeta Sulaiman alaihi salam sentiu a ausência do pássaro Hudhud. Ele não perguntou: cadê o Hudhud? Cadê a polpa? Onde é que está a polpa? Não. Ele diz: Mali, oh meu Allah, onde é que eu pisei na bola? Qual é o pecado que eu fiz? Que o poder que eu tinha sobre o pássaro, você retirou de mim aquele poder. A culpa é minha. Quando algo acontece de errado na nossa vida, a culpa é minha. Não há dúvida que há testes da parte de Allah. Um são testes. Um é aquilo que Allah diz no Coran: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. A corrupção surgiu na terra, Coran. Porque se eu for a contar a história, a gente vai dizer, mas será? Vamos ver com o Coran, ninguém duvida. Bima kasabat aydin nas. Allah diz, é o fruto das vossas ações. Tudo o que acontece é a minha ação. E por que que Allah Ta'ala põe aquela calamidade? Por que que Allah Ta'ala põe aquele teste? Liudhiqahum ba'da alladhi amilu. Allah diz, para que possam provar um pouco das suas, dos seus erros. Allah não te faz provar tudo, um pouco Allah faz provar, para que a gente possa voltar para Allah subhanahu wa ta'ala. É o fruto das nossas ações. Fudayl ibn Iyadh, o grande santo tabi'in, olham para isso. Ele diz: Inni la'asi Allah. Eu desobedeço a Allah ta'ala. Pode ser através dos meus olhos, através dos meus ouvidos. Olhei para algo haram, escutei algo haram, fiz algo haram. Ele diz: quando eu faço aquilo, فَرَأَيْتُ أَثَرَ ذَلِكَ, eu vejo o efeito imediato daquilo, فِي خُلُقِ إِمْرَأَتِي وَخَادِمَتِي وَحِمَارِي, na conduta da minha esposa, do meu transporte e do meu trabalhador. A minha mulher não é a mesma. Você está a pecar, meu irmão. Eu olho para a minha esposa agora, não é aquela que eu conheci na noite de núpcias. Cadê a bela? É a mesma mulher. O nome não mudou. Carne não mudou. É a mesma mulher. O problema está com os meus olhos. Não é o meu mesmo marido. A culpa está consigo, minha irmã. Você está a pecar a algum lado. Quando a gente resolve problemas de talaq, a gente dá conselho às nossas irmãs. Marido não para em casa. Molana, ele só chega 21. Diz que saiu contentor todos os dias. Contentor não para. Todos os dias liga. Amor, hoje também é um novo. Eu não sei, você nem vai me acreditar, sabe? E hoje é um contentor terrível. Sou capaz de chegar só 23:30. Quando o marido mudou de comportamento, não é ligar para a Maulana, queixar papá, mamã, não. Queixa seu Allah, põe Mussallah. E Allah, eu estou a pecar a algum lado. E Allah, meu comportamento para consigo não está bom. E Allah, eu deixei você zangado, meu Allah. E Allah, eu quero fazer pazes consigo. Coloca meu marido na minha mão de novo. Allah, e Allah vai colocar. Quando o servo faz paz com Allah, quando o servo, atenção, faz paz com Allah, tudo à sua volta fica de paz para com você. Tudo à sua volta fica, faz paz consigo. Allah subhanahu wa ta'ala, prezados irmãos, narra num incidente no Sagrado Coran. O meu tema, prezados irmãos, são os nossos pecados, o fruto das nossas ações, que a gente está a pagar caro por isso. E qual é a salvação? Qual é a salvação? O profeta sallallahu alaihi wa sallam falou no hadith: إِذَا رَأَيْتَ قَصَّ, alguns dizem foi um hadith, uns dizem que é um colo de um sahabi, o dito de um sahabi: إِذَا رَأَيْتَ قَصَّوَةً فِي قَلْبِكَ, quando você vir que seu coração está duro, وَوَهْنًا فِي بَدْنِكَ, fraqueza no seu corpo, وَحِرْمَانًا فِي رِزْقِكَ, e falta de baraka no teu sustento, فَعْلَمْ بِأَنَّكَ قَدْ تَكَلَّمْتَ بِمَا لَا يَعْنِيكَ, saiba que você falou algo que não devia falar. Umar ibn al-Khattab radiallahu ta'ala anhu, ele diz que certa vez levantei a voz em frente do profeta sallallahu alaihi wa sallam. Ele diz que eu fiquei toda a minha vida a fazer boas ações só para apagar aquela voz que eu falei em frente do meu Nabi. Allah narra um incidente no Coran. Havia um pai com seus filhos. Atenção, não culpa, a gente culpa um ao outro, é o fruto das nossas ações, e se a gente não fizer tauba cedo, iremos pagar as consequências.
O pai tem um grande hábito. Qual é o hábito? Ele tem o seu pomar, o seu jardim. Sempre que ele tirava, chegava a época da colheita, ele fazia duas, três coisas. Tirava uma parte das suas, naquela altura, a grande riqueza era animais e eram pomares, videiras, tamareiras, etc. Ele tirava um terço, família em casa para comer. Outro terço, o segundo terço, o que é que ele fazia? Rolava. E um terço, dizia para todos os pobres, e vosso, cada um vem tirar quanto quer. Subhanallah. Não é fácil. Quem é comerciante sabe disso, vai. Tirar zakat já está difícil. 2% em mês já está difícil. Imagina ali lá. Você, poxa, aqui essas contas, esse problema, se eu não tirasse, dá para a gente passar férias. Vou cortar um pouco. O pai tinha esse hábito, um terço para Allah, para os pobres, um terço para si e um terço rolava o negócio. Corão nessa passagem. O pai morre e a família foi andando, alhamdulillah, com baraka, com pouco, Allah protegeu a família. O pai morre. Quem herdou agora são os big bosses. Young generation, young blood. Sangue novo, sangue jovem. Eles conspiraram, disseram, mas isso que o velho fazia... Poxa, um terço a gente dar aos pobres. Chega dia da colheita, mandar todos virem para aqui. Nós estamos a perder. Nós temos muita família para sustentar. Não vai continuar. Qual é o vosso plano? Agora vou recitar o Corão para vocês. Inna balawnahum kama balawna ashab al-janna idh aqsamu layasrimunnaha musbihin. Disseram, vamos fazer o seguinte. Dia da colheita, vamos logo hora de tahajjud. Vamos abrir que horas? Hora de tahajjud, a gente vai tirar tudo. Não vamos deixar nada para os pobres. Acordaram já tudo com o plano feito. E não vão se olhar e astathnun. Qual era o objetivo? Nós vamos tirar as nossas coisas. Quando eles chegarem 6, 7 horas, o pomar está fechado. Fizeram assim. Olha a intenção. E não fizeram touba. Naquela noite, eles estavam a dormir. Plano já tudo feito. Naquela noite... فَطَافَ عَلَيْهَا طَائِفٌ مِّن رَبِّكَ وَهُمْ نَائِمُونَ. Oh meu Allah, Allah mandou um flagelo e deixou tudo água abaixo. Vai, Allah diz, وَأَنَّهُ أَغْنَى وَأَقْنَى. Allah um instante faz você pobre, um instante faz você rico. Esse é Allah. Um instante Allah dá honra, um instante Allah desonra. Esse é Allah. Eles não sabiam de nada, foi tudo água abaixo, acordaram. Acordaram, فَانْتَلَقُوا وَهُمْ يَتَخَافَتُونَ. Enquanto falavam baixinho, Allah يَدْخُلَنَّ هَلْ يَوْمَ عَلِيَ مُسْكِنِ. Ouviram bem, né? Nenhum pobre pode entrar aqui, hein? Terem cuidado, vamos lá fazer, vamos lá camuflar um pouco, não vamos com aqueles nossos carros, vamos com o vídeo da maneira, para pensar que não são os patrões a chegar. Exemplo. Allah sabe, chegaram lá, caminho agora, فَلَمَّا رَأَوْهَا. Quando chegaram na loja, no armazém, naquele pomar, não é nosso, enganamos caminho, perdemos, não é possível. Bal nahnu mahrumun, não é que perdemos caminho, é nosso, Allah nos privou. Agora começa aí agora. Faqbala ba'duhum ala ba'din yatalawamun. Eram irmãos? Foi você. Você que disse para a gente não dar aos pobres, está vendo? Não, foi você. E o que acontece conosco? Foi você. Agora, o meu tema, o meu ponto, onde é que está? Na atual situação que a gente vive, a gente culpa um ao outro. Marido culpa a mulher, mulher culpa marido, patrão culpa empregado, empregado culpa patrão, a gente culpa o nosso governo. Qual é o ponto da saída? Cada um de nós fazer o tauba. Cada um de nós fazer o tauba. O ulama disseram, comentadores do Corão, eles continuaram a culpar um ao outro, nada mudou. Mas quando disseram, Ya wailana inna kunna taghin, ai de nós, nós fomos culpados. Erro é meu. O meu filho ficou assim, eu que pequei, Allah. O meu filho ficou drogado e ela é minha culpa, não é da minha mulher. E ela, eu quero fazer paz consigo, e Allah. E ela, eu bati várias portas de emprego, nada é aberto para mim. E ela, onde que estou a pecar? E ela, eu quero fazer paz consigo. E ela, eu já fui para vários médicos, e Allah, ninguém consegue resolver. E ela, você resolva.
Ela, hoje eu quero fazer paz consigo, ya Allah. Quando eles falaram aquilo, قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين. Nós fomos rebeldes. عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون. É bem provável que Allah nos dê algo melhor em troca. Comentadores do Corão narram que quando eles fizeram touba sincero, arrependimento sincero, Allah deu a eles um jardim bem melhor que aquele. Quando a gente fizer touba, a saída qual é, meus queridos irmãos? É touba, é arrependimento. E arrependimento, o que significa arrependimento? O que significa touba? A palavra touba, vamos entender bem. Vocês já ouviram várias palestras sobre touba, arrependimento. Eu queria explicar numa outra perspectiva o touba. A palavra touba, taba, yatubu, taubatan. Na língua portuguesa significa, e a gente for explorar o vocabulário árabe, é wapasana, lotna, voltar, regressar. O que significa? Quando o servo comete um erro, um pecado, ele desobedece ao seu Criador, a fúria e a zanga de Allah está na direção deste homem. Está na direção deste homem. Se ele não fizer tauba, vai lhe atingir. Mas quando ele faz tauba, então a zanga de Allah volta, não lhe atinge. A minha pergunta para o Jamal de Hassan e Hussein: deixamos de Allah zangado ou não? Falam, meus irmãos. Deixamos de Allah zangado ou não? Eu deixei. Aqui, mashallah. Se o Bashir, mashallah, aqui vocês chamam de sim senhora, mashallah. Deixamos. Temos que aceitar o nosso erro. Deixamos de Allah zangado. As nossas ações não são dignas. As nossas ações não são dignas. Deixamos Allah zangado. Ibrahim bin Adham estava no mercado, ficou aflito, quis ir para a casa de banho. Antes de entrar na casa de banho, disseram: Senhor, paga. Pagar? Ele sim. Ibrahim era um grande santo, começou a chorar. Você imagina, Ibrahim, mãe, o buquica? Então pedi para ir para a casa de banho, mas está a chorar. Ele disse: eu não estou a chorar porque eu tenho que pagar para entrar na casa de banho. Ele disse: um lugar sujo, impuro, eu para entrar, estão a pedir pagar, eu quero sonhar com o Jannat Mahala. Para o Jannat, de graça, de borla. Nossas ações não são dignas, deixamos Allah zangado. E laysa ahadun ahabbu ilayhi al-udhru min Allah. Não há ninguém que me gosta e merece ser desculpado como Allah merece. Patrão mundano, nós em casa, quando alguém vem ter consigo, meu irmão, desculpa lá, eu aquele errei, sabes? Errei, tenta lá, dá lá mais uma chance. Vou pensar. Não, estou a pedir, dê uma chance. Pá. Não sei se você merece. Ah, tá bem, ok. Não pronta mais, né? Mas sei lá dentro, já, ele rebaixou. Deixa eu pedir a mim. Nós somos assim. Nós somos assim, é nossa realidade. Hadith diz, Allah merece mais isso, e Allah gosta. Quando você fala, ya Allah, eu não sou nada, ya Allah. Ya Allah, eu errei, ya Allah. Ya Allah, eu pequei, ya Allah. E minha diferença com a sua, meu querido irmão, nós quando perdoamos, alguém fala, you lucky, tem sorte, hein? Tem sorte. Da próxima, tem sorte que eu te perdoei, senão... Tem sorte que eu te perdoei, senão... Olha, Allah, vem no Hadith. Allah diz, Allah chama, Ya Ibad, oh meus servos, Lau balagad dhunubuka anana sama. Se os teus pecados atingirem o céu. Vamos entender esse hadith. A pessoa pecou camada, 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 até atingir o céu. Muitos pecados. Depois ele disse, Thumma staghfartani. Depois você pediu um perdão, Jalla wa ala diz, Ghafartu minka wala ubali. Eu vou te perdoar e não vou lançar na tua cara que eu te perdoei. A gente fala, eu perdoo, mas não esqueço. Vamos lá todos nós. Eu perdoei, mas Molana, aquilo, eu não sei, deixou mágoas. Sequelas. Nós todos. Allah quando perdoa, إذا تاب العبد, quando o servo faz tauba, ele, a minha vida não está a andar. Ele, eu não tenho amor em casa. Hoje, grande problema, nós dos casais, olha, todos estamos no mesmo barco. Infidelidade. O Allah, e porquê?
Porque eu aprecio toda mulher que vem à minha frente. A minha mulher pode ser a mais bonita do mundo. Wallahi. Fiz nikah halal com ela. É pura e é limpa. Mas eu gosto da outra lá fora. Por quê? Porque eu não baixei o meu olhar. Pequei. Estou a pagar as consequências. Nós não gramamos de ficar em casa. Linguagem jovem, gramagem. Ele não gosta de ficar em casa. Como é que foi o weekend ou o fim de semana? Ah, chefe, foi maning off. Porque é para não sair. Tinha que ser, é final de semana. Eu, por exemplo, como gosto de ficar em casa. Quem me dera? Porque em casa, você está com sua esposa à vontade. Você desfruta do nikah. Subhanallah. Nós não. É off. Allah tirou isso. Então cada um de nós, Allah, eu estou a fazer para eu pedir perdão. Aproveito o Ramadan. Eu quero desfrutar desta vida de paz. Quer fazer o tauba. Olha, idha taba al-abdu, quando ele faz tauba, Allah, como Allah perdoa. Ansallahu jawarihahu wa hafazatahu. Allah faz com que os anjos, nós temos kiraman katibin, que anotaram a ação, Allah faz com que eles esqueçam a ação que escreveram. Allahu Akbar. Aquele livro de turma, o senhor faltou terça, sexta, 3 dias, tem desconto tanto. Allah diz, eu não sou assim. Teu livro está cheio de falhas. Allah diz, está tudo perdoado, receba full. Allahu Akbar. Esse é Allah. Allah diz, eu faço com que os anjos esqueçam. Eu faço com que os lugares onde você andou esqueçam onde você pisou. No dia de Qiyama, os órgãos, Allah diz no Coran, antakana Allahu alladhi antaka kulla shay. Os órgãos vão testemunhar. E lá as mãos, o que é que pegaram? Os pés, para onde é que caminharam? As vistas, para onde é que olharam? Os ouvidos, o que é que escutaram? Os órgãos vão dizer, e lá esse fez isso, isso, isso. Allah vai dizer para esses órgãos, vocês esqueçam. Esse meu servo não fez nada. Esse é o perdão de Allah. E Allah está pronto para perdoar. Allah está pronto para perdoar. Há alguém à busca desse perdão? Esse é Allah quando perdoa. No outro hadith, o profeta sallallahu alaihi wasallam disse que Allah fica mais satisfeito com o perdão do seu servo. Você está a viajar para meu querido irmão e irmã. Você, de repente rebenta aquela chuva torrencial. Você está com seus documentos. Você está com seu dinheiro. Você está com seu carro. Acontece com todos e vai acontecer um dia. É normal isso. Celular, acontece. A carga, vazou. De repente o carro não pega. Que tal? Você com família, com crianças. Você vai a algum lado pedir ajuda. Você quando volta, não há carro, não há família, não há dinheiro, não há documentos. Que tal? Você senta embaixo da árvore desesperado. Não sabia, sabe o que fazer. Quando de repente, passando horas, está a chegar alguém com seu carro, sua família, seu dinheiro, seus documentos. Vê no hadith que este homem fica tão contente que diz, Allah, você é meu servo, eu sou seu rabo. De satisfação. Ele até troca a expressão. Allah diz, a maneira que este homem ficou contente quando recuperou os seus bens, eu fico mais contente quando aquele meu servo que estava longe de mim, quando ele volta para mim, a minha alegria é maior do que aquele homem que recuperou todos os seus bens. Vocês já viram isso? Allah não depende de nós. Allah não quer, não depende da nossa obediência ou desobediência, não. Mas Allah fica contente quando você volta para Allah. Este é Allah, meus queridos irmãos. Há alguém que está aí. Mas atenção, esse tauba que a gente vai fazer, não é só no Ramadan. Chega Ramadan, meu querido irmão, qual é o nosso tauba? Tauba, astaghfirullah, tauba, tauba, tauba. Bochecha não fez nada. A língua que é culpada. Bate a língua, corta a língua. E sim, não, bochecha. Há requisitos para esse tauba. E Allah perdoa de tal maneira. Atenção. Inna Allah yaqbalu tawbat abdikum ma lam yugharghir. Até não chegar no sakrat, a agonia Allah perdoa. O shaitan coloca na nossa cabeça. Sabe o que o shaitan, quando estava sendo expulso, falou? Disse, ya Allah, wa bi'izzatika, eu juro pela sua honra, estou a ser expulso por causa do filho de Adam. La ugwi, eu vou continuamente desviar o ser humano. Ma damat arwahuhum fi ajsadihim.
Sempre que eu estiver vivo, eu não vou deixar. É o Shaitan, esse inimigo declarado. E eu vou lutar com ele até a morte. Ya Allah. Shaitan já fez essa promessa. Imam Ahmad bin Hanbal estava na agonia, na altura da morte. Recuperava sentidos. Bounda, bounda. É pena que a gente tem medo quando alguém está na agonia. A gente não assiste aquilo. Devemos assistir. Nem todos vamos passar. Ficam descansados, hein? Todos vamos passar. Não, não, aí não há estresse. Relaxa. Todos vamos passar. O filho disse, mas papá, o que está acontecendo? Está falando, bounda, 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 saia, foge, fica longe. Falou, meu filho, o Shaitan vai ter comigo. Esse hadith, ele diz, eu que narrei esse hadith, Imam Ahmad bin Hanbal, que o Shaitan chega na altura da morte e tenta tirar o imã da pessoa. Então ele está a vir ter comigo, está a dizer, ah, Ahmad, Ahmad, salvaste, hein? Estás a ir já. Eu dizia que não, ainda não sei, você ainda está aqui. Subhanallah. O Shaitan fez essa promessa. Nosso Allah, o que é que diz? وعزتي وجلالي وارتفاع مكاني. Allah diz, eu juro pela minha honra, pela minha majestade. لا أزال أغفر لهم ما استغفروني. Sempre que o meu servo dizer, Ya Allah, me perdoe. Allah diz, eu também vou perdoar até na altura da morte. Este é Allah. Este é Allah. Quais são as condições para o tauba sincero? Quando é que nosso toba será aceito por Allah? Vamos tirar tempo, mês de Ramadã, temos tempo, ninguém almoça. O profeta alaihi salam falou no hadith que Allah, aquele homem terá a sombra do trono de Allah, que recorda de Allah na solidão e lágrimas saem dos seus olhos. Mas não vamos deitar lágrimas. O primeiro sinal do arrependimento são lágrimas sinceras. Choro. Senta no seu musalla. E Allah, eu quando tinha 20 anos, e Allah, o que é que eu fiz, e Allah? E Allah, 25 anos, o que é que eu fiz, e Allah? E Allah, quanta borrada fiz na minha vida, e Allah? Lembra naquilo e diz, Astaghfirullah, eu já não tenho forças, eu sou fraco, e Allah, eu estou arrependido, e Allah, me perdoe. Faça isso, esse é o primeiro sinal, toba sincero. Abandonar o pecado. Al-iqlaa anil ma'siya. Abandonar aquele pecado. Muitos de nós, nossos carros, temos os CDs gravados lá em cima, guardados. Quando chegamos no Ramadan, amarramos bem, fechamos, fazemos de novo. Não, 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 pega e deita de vez. Quando acabar o Ramadan, primeira semana, né? Deixa eu só tirar um pouco de poeira, não posso. Astaghfirullah, tasbih, shawal. Outra semana, epa, deixa lá só ver se tem um CD aqui, assim. Aí, homem, gaiaba, já foi. A gente pôs um pause. A gente pôs um stop. Né? Não foi stop, foi pause. Depois a gente vai continuar. Eu estou a abandonar o pecado de imediato. Quem de nós tem contactos de mulheres estranhas no seu celular? Vamos dizer, mas Molano, qual é o estresse? É, eu só deixei para um dia em caso, né? Eu precisar do número. Nunca se sabe. É uma irmã, tem que ajudar. Mas irmão, há muita gente para ajudar. Há muita gente para ajudar. Aqueles contatos que a gente tem, está escrito pedreiro Fernando. É Fernanda, não põe pedreiro. Tira pedreiro, deixa Fernanda, apaga. As mulheres vão dizer que afinal, Molana está a divulgar os segredos dos homens, né? Desculpa, então, não vou falar mais. Senão vamos ter problemas em casa aqui. Hoje vai ser um check-up geral no celular. Quero saber todos os pedreiros quem são. Muda o nome, faça a toba, inshallah, paga de imediato. Fudala, subhanallah, Fudala bin Mulawih, ele veio para o Kaaba, Alama ibn al-Qayyim, no Zadul Ma'ad, página 374, narra esse incidente. Ele veio para a Kaaba com a intenção de assassinar Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Olhem para isso, subhanallah. Quando chegou no Kaaba, o profeta al-Islam soube que esse, a Fudala. Fudala és tu? Sim, mensageiro, não era muçulmano. Sou eu, Fudala. Mada kunta tuhadithu bihi nafsak. Fudala, quando você estava vindo aqui para a Kaaba, você estava conversando consigo mesmo. Quais são os seus planos? Ele disse, mas não é possível. Não é possível. Eu vim com a intenção de assassinar este homem, como é que ele sabe? Ele aí mesmo, o profeta al-Islam colocou a mão dele no meu peito. Fasakana kalbi, meu peito ficou calmo e mais tranquilo. Fa'aslam, te abracei Islam. Olham para isso, ele acabou de abraçar o Islam. Ok.
Não passou um minuto. Famarartu bi imaratin kuntu atahaddathu ilayha. Passei por uma moça que eu começava a conversar com ela no passado. Acabei de aceitar o Islã. Estou a passar agora por causa de uma moça que a gente batia, tinha um chat. Ela, oi. Eu e você? Esse homem abraçou o Islã. Nós estamos em pleno Ramadan. Estamos em pleno Ramadan. Qual vai ser o meu tauba? É só temporário durante o Ramadan. Então ela disse, faqu faqalat halumma ila al-hadith. Vamos conversar. Eu disse, faqultu la, não. Ya aba alayki Allah wal Islam. Law ra'ayti Muhammadan wa qabilahu bil fath, yawma tukassaru al asnam. La ra'ayti din Allah adha bayna, wal shirku yaghsha wajhahu izlam. Ela disse, minha irmã vai me desculpar, eu abracei o Islã, saí na companhia de Muhammad alayhi salam, a relação que a gente tinha, infelizmente, tem um off por aqui, está terminado, nunca mais vamos se encontrar. Isso que é tauba, isso que é o tauba sincero. Portanto, se Allah para lá mudar as nossas condições, temos que fazer um tauba sincero, inshallah. Eu termino com dois incidentes, vamos, inshallah, ninguém vai almoçar hoje, inshallah, né? Mais cinco minutos a gente termina, inshallah. E wallahi, Ramadan a gente fala de tauba, a gente fala de arrependimento, mas vamos ser um pouco sérios, meus irmãos, wallahi. Quantos estavam conosco? Vamos pensar, vamos lá para ser um pouco sérios lá de longe, wallahi. Quantos estavam conosco no Ramadan passado, sentado ao nosso lado, fomos deixar no qabar. Ela, será que meu nome não foi lá escrito? Até quando eu vou ficar a dormir assim? É hora de deitar lágrimas. Duas lágrimas aqui valem mais do que baldes de lágrima após a morte. Duas lágrimas só que ela precisa. Que ela quer, aliás. Olha as nossas intenções, as nossas ações, o que é que não fazem? Vê no Tafsir Kabir, havia um rei chamado Anoxarwan. Tafsir Kabir, página 374, se a memória não me foge. Anoxarwan era um rei romano. Certa vez ele saiu, as nossas ações, qual é o resultado dos nossos pecados na nossa vida e na sociedade? Ele saiu com as suas tropas e todo mundo para a caça. Quando chegou lá no mato, Fakharaja an Askarihi, o rei se perdeu. O rei perdeu. Falou Salayla al-Bustan, chegou num pomar no jardim. Wastawla alayhi al-Atsh, estava com muita sede. Então o rei viu lá um jovem e disse para o jovem, Antini Romanan, o trabalhador, estou a pedir uma romã. Ele disse, não sabia que era o dono do país, o presidente. Deu uma romã. فَقَطَعُهُ فَأَخْرَجَ حَبَّهُ كُرْتُو شْبْرِمِيُ وَعَصَرَهُ فَخَرَجَ مَاءٌ كَثِيرٌ. Saiu muita água. Olha a minha intenção e meu pecado, o que é que faz? O rei bebeu aquilo e perguntou ao rapaz, أَكُلُّ الرُّمَانُ هَكَذَا? Aqui todos os romães são assim? Ele disse que sim. O rei disse, puxa, eu sou o dono. Eu sou o boss. Eu podia arrancar isso, podia ficar comigo. Olha. Má intenção. Qual é o resultado daquilo? Você viu alguém com um dom? Viu alguém com algo de bom? Você está fazendo intenção para arrancar? Allah tira o baraka imediatamente. O rei disse também, dá mão a romã. Cortou, exprimiu. Quando espreme da segunda vez, saiu muita pouca água. O rei disse, mas jovem, primeira vez saiu muita água. Agora, aquele jovem também, subhanallah, disse, La'alla malik al-bilad arada ya'khudh al-bustan dhulma fa li shughm dhulmihi sara rumman hakadha. Eu não sei, tio, mas eu acho talvez o dono, o presidente aqui do país, queira arrancar esse pomar do meu patrão. Por causa da injustiça que ele fazer, Allah tirou toda a bênção e baraka das frutas. Aí Anoxarwan fez tauba. Olha o que estou a falar, no fundo do coração. E Allah, na minha casa problemas, eu sou culpado. Eu hoje, Allah, estou a fazer tauba. E Allah, no meu país problemas, eu sou culpado. Eu estou a fazer tauba. E Allah, na minha cidade, na minha família, eu sou o culpado. Eu quero fazer paz. Ele fez aquele tauba. Quando Anoxarwan fez tauba, no fundo do coração, pediu a terceira romã. Quando corta, saiu muita água. Ele arrependeu para sempre e ficou conhecido como o grande rei. Eu termino com aquela passagem. Havia um jovem no tempo do profeta Moisés, Musa alayhi salam. Kana shabun ala ahdi Musa alayhi salam, musrifun ala nafsih. Era um jovem que tinha feito tudo que você possa imaginar. Eu agora não vou detalhar. Tudo e mais alguma coisa. Há tipos assim, hein?
Você fala, essa aqui é madala nisso, mas esse é macaco velho. Você está a falar o quê? Então, alguns, cada um é macaco velho na sua área. Vou levar a expressão do irmão aqui, né? Ele já foi feito de tudo. De tudo. Wallahi, é dito na língua inglesa, a pessoa com um passado pior faz um futuro grande. Faz um futuro brilhante. Pessoas com os piores passados fazem futuros brilhantes. Não despreza ninguém. Você não sabe qual é o futuro dele. É uma pena quando jovens mudam entre nós, querem comentar algo do dizendo e falam, meu irmão, calma lá, você é o último a falar, lembra o tempo das coboiadas, anos 85, não começa aqui. Mas Allah limpou, Allah perdoou, quem sou eu? Então ele havia feito todo tipo de pecado, já vou terminar. O povo cansou, fakhrajuhu min al-balad. Eu quando lia, 2 anos atrás da passagem, meus cabelos levantaram. Pegaram ele, expulsaram. Tiraram ele da cidade. Ele ficou lá sozinho, abandonado. Todo mundo não queria saber, porque ele era muito malandro. Fez todo tipo de porcaria que você possa imaginar. Até que ele chegou à altura da morte. Fahadaratuhu al-wafat. Chegou à altura da morte dele. Então, quando chegou à altura da morte dele, Allah revelou para o profeta Musa. Olha a palavra de Allah. Auhallahu ila Musa, Allah diz para Musa, anna waliya min awliya'i, o meu amigo está prestes a morrer. No lugar X, Musa, eu te ordeno, fahdhirhu, vá ter com ele. E depois dele morrer, ghassilhu, dê ghusl a ele. Wahmilhu ilayya, carregue ele até mim, enterra ele, akrima mathwahu, para eu tratar bem a ele. E não sou Musa. وَقُلْ لِمَنْ كَثُرَ عِسْيَانُهُ أَنْ يَحْذُرَ جَنَازَ لِيَغْفِرَ لَهُمْ. E diga para seu povo, diamante todo, que presenciar o janaza dele, eu vou perdoar a todos por causa daquele jovem. Musa, mas quem buzurgo deve ser esse? Quem é este homem? Musa anunciou, todo diamante saiu, multidões, todo mundo sai. Quando chegaram lá, فَلَمَّا حَضَرُوهُ. Mas Musa... Não. Musa, esse é aquele, aquele malandro. Esse é aquele terrível que nós tiramos da cidade. Musa disse, eu não estou a entender também. Allah me ordenou. Então Musa comunicou com Allah. Allah disse, Musa, hum shuhadai, hum sadaqu. É verdade, as pessoas são minhas testemunhas, estão a falar a verdade. Eles tiraram da cidade. Mas Musa, o que aconteceu foi isto. Subhanallah. Allah diz para Musa, oh Musa, quando a morte chegou para aquele jovem, aquele homem pecador, ele estava abandonado, no mato, sozinho. Às vezes, meus irmãos, na vida, você se sente sozinho. Às vezes que a família abandona você. Às vezes que os amigos te abandonam. Às vezes que o emprego te abandona. Às vezes que você se sente sem chão. Wallahi, é aquela altura de dizer, Allah, eu estou aqui, meu Allah. Quando você se sente sozinho, nem todo mundo te abandona, é aquela altura que você comunica com seu Allah. Aí que Allah vai ajudar. Ele estava sozinho e disse, Allah, Navara yaminan, olhou para a direita, Navara shimal, olhou para a esquerda, falam yara hamiman wala qariba, não viu um familiar, não viu nenhum amigo, farafa basarahu ila sama, levantou o seu olhar e disse, oh meu Allah, in alimtu anna azabi yazidu fi mulkik. E Allah, se eu soubesse, se eu acho que o teu castigo haveria de aumentar o teu reinado, você castigando a mim, o teu reinado haveria de aumentar. Wa anna afuki minki yanqusu min mulkik. E o teu perdão para mim haveria de diminuir o teu reinado. E Allah, eu não teria coragem de levantar as mãos, Allah. Mas Allah, eu sei que para ti não é nada. Você perdoa num abrir e fechar de olhos. E Allah, eu estou abandonado, tenha pena de mim. Allah diz, Musa, o choro dele, a pena dele, ele estava tão humilhado, tão triste, tão sozinho, a minha misericórdia não teve limites. Oh Musa, se naquela altura ele tivesse que dizer, ya Allah, perdoa para todos os mundanos, eu haveria de perdoar todo mundo naquele instante. Rogo e peço a Allah subhanahu wa ta'ala para que aproveitemos o mês de Ramadan. Vamos fazer um check-up. Ramadan não é só fazer check-up de que vai comer no iftar. Ontem bati 2 badias, 3 chamuças. E ontem tive brai. Sexta passada foi brai em casa do primo fulano. Próxima semana. E Ramadan não é ter receita. Vamos fazer um check-up da sua vida.
15, 20, 30, 40, 50, 60, 70 anos, qual é o meu balanço? Ela, onde é que eu pequei? Onde é que eu errei? Ela, a minha morte está próxima, deixa eu fazer um check-up. Pega um pecado, chora perante Allah. E a toba tem outro pormenor. Isso tem a ver com os direitos de Allah. Se você deu cabeçada a alguém, vai devolver o dinheiro do outro. Você pode sentar no itikaf todos os anos, mas outro está a chorar lá, vai devolver. Aí que perdão será aceito perante Allah. Aí que toba será aceita. Essa é o toba que Allah quer, que Allah precisa, que Allah gosta, melhor dizendo. Então vamos fazer isso, inshallah? Falam inshallah. Vamos aproveitar e vamos aproveitar essa última dezena de Ramadan. Vai já começar terça, quarta-feira, procurar a noite de Qadr na última dezena de Ramadan. Para ter certeza, meus irmãos, não é na noite de 27, 25, é provável que seja como não seja. Para você ter certeza, procura em todos os dias da última dezena. Aí, quando chegar dia de Eid, eu costumo dizer, quem merece Eid Mubarak é aquele irmão que viveu o Ramadan. Eid Mubarak, Allah aceita. Agora, aquele que não viveu o Ramadan, qual é o parabéns que vai receber? Então vamos fazer intenção essa última dezena, 20, 21, 22. Se não conseguir, então nas noites ímpares, noite de 21, noite de 23, noite de 25, noite de 27 e noite de 29, são as últimas 5 grandes finais do Ramadan. Estamos preparados? Fizemos o estágio durante 20 dias, agora não é para a gente dar um mole na última dezena. A final deve ser como? Você tem que estar preparado para a final. Então que Allah nos faça, que a gente fique preparado para a final, que a gente faça tauba enquanto temos chance, prezados irmãos. Wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.